Santiago vive uma guerra em sua própria casa. O dia mais feliz da minha vida vai ser o dia da morte do Santiago. Mas desde que conheceu a jovem Maria, te amo. Uma ideia surgiu. Quero dar toda a felicidade que você nunca sonhou ter. Você vai ser rica. Para sua vingança. A sua vida inteira será pouco para se recuperar da surpresa terrível que vou dar a você no dia da minha morte. Maria Mercedes, nesta quarta, 16h30, no SBT. Vai dizer que não sentiu saudade. Eu senti, sim. Mentira. Estou falando a verdade. Você andou sumida há tanto tempo e eu fiquei louco pra te ver. Como é a vida, não é? No primeiro dia você ficou tão bravo e agora é meu amigo. É que agora nos conhecemos e eu gosto de você. Sabe de uma coisa, Maria Mercedes? Acho que estou apaixonado por você. Tá rindo de quê? Pergunta boba, porque é engraçado. Quem podia imaginar? Você com essa cara? Eu nunca pensei. Você me fez mudar. Não me diga. Mudar assim com tão pouquinho tempo? E já deu pra se apaixonar por mim? Não acredito. Mas é claro que não. Por acaso, acha que eu não posso me apaixonar por uma moça? É claro que pode, mas... mas não por uma moça como eu. Sabe, quem ama não vê defeitos e nem pobreza. Apesar de você ser pobre, vulgar e sem educação, está cheia de vida. Por outro lado, eu tenho tudo, mas mesmo assim a vida me escapa rapidamente. E no entanto você é feliz. Não, não fala assim. Se você quiser, você também pode ser feliz. Assim, desse jeito. Você vai se curar, não é? Não, Maria Mercedes. Eu estou condenado à morte. Nada nem ninguém poderá me salvar. Algum problema, ai, senhorita? Ai, Aurélio, você me assustou. Claro, a senhorita estava tão interessada, olhando pela janela. E... é. Olha só. Aquela garota toda suja que está conversando com meu primo Santiago lá no jardim. Por que eu choro? É que agora eu entendo você. O que você entende? Eu ficava pensando por que um rapaz jovem, bonito... e com essa grana toda, tava sempre chateado e de mau humor com os outros. Agora eu já sei. Você me deixou muito triste agora. E eu choro por causa do que você me disse. Mas não acredita que eu esteja gostando de você, né? Ah, não. Eu não acredito. Claro. Mesmo que acreditasse, não ligaria pra mim. Ah. É que eu teria que estar apaixonada por você, mas eu não... eu não estou apaixonada. Mas, bem que eu gostaria de ser sua melhor amiga. Daqui pra frente somos amigos, tá? Me dá a mão. Está vendo, Aurélio? O Santiago deu a mão a ela? Que horror! Não leve tão a sério, senhorita. Eu já lhe disse que essa garota é uma vendedora de loteria muito atrevida. E o senhor Santiago compra os bilhetes só para se ver livre dela. Mas o meu primo nunca se envolveu com gente desse nível. Ao contrário, sempre se livrou deles aos gritos. E agora essa? Não sei. Sei lá, Aurélio, isso está muito estranho. Eu sempre estou por ali vendendo naquela esquina lá de baixo. Toda vez que eu puder, eu venho para cá e dou uma entradinha, tá? Pra gente bater um papo, tá? E eu vou te esperar todos os dias. Eu vou rezar muito. Eu vou pedir pra Deus pra curar você. E pra você não morrer. Olha, eu vou ter que me mandar porque eu tenho que ir trabalhar pra levantar uma grana. Sabe, agora que eu entendo você, eu também estou começando a gostar de você. Mas é como amiga, tá? Tchauzinho.
Garota boba, eu vou conquistá-la. E será um instrumento para minha vingança. Parece mentira que o Andrezinho esteja tão bem. Eu sabia que não ia morrer. Ah, mas faltou um tantinho assim, ó. Foi por um triz. Que nada, as crianças têm 7 vidas como os gatos. Como está corado. É, porque doaram sangue pra ele. E foi mesmo aquele cara do Fusquinha que doou sangue pro Andrezinho, Mercedes? Foi ele. Demais, né? Ele foi super bacana com a gente. Você sabia que eu já posso comer de tudo? Seu comilão pode comer tudo agora. É, mas você também deve comer porque ficou bem mais magra nesses dias, hein? Ah, que nada. Vai ficar doente, Mercedes. Ah, o que eu tenho que fazer é trabalhar e muito pra defender uma graninha. Ai, não se esqueça que você tem que pagar o aluguel, minha filha. Ah, noninha, agora você vai ter que esperar só mais um pouquinho. Ah, por mim não tem nenhum problema. Mas você sabe como é o dono aqui do casarão. Qualquer dia desses vai jogar vocês na rua. Não fala isso nem brincando. Eu estou falando sério, filhinha. Esse homem não tem coração. Bem, eu tenho mais o que fazer. Depois a gente se vê, está bem? Tchau, tchau, noninha. Filhinho. Obrigada por vir. Tchau, noninha. Não se preocupe. É, não esquenta não, Mercedes. Como não vou me preocupar? Noninha tem razão. Qualquer dia, o senhorinho vai jogar a gente na rua. Eu não queria que meu pai e meus irmãos passassem por isso. Não queria. Quero corresponder ao convite, tia Patrícia. Mas não vá convidar a Malvina e a Dina, só mesmo o Jorge. Pois é ele quem me interessa. Não insista nisso, Miriam. Não volte a perder seu tempo com Jorge Luiz. Já disse que desta vez não vou perder meu tempo. Desta vez vai dar certo. Mas, Miriam... Vou ligar para ele, titia. Tenho certeza que não virá. E eu tenho certeza que sim. Alô? Mansão dos Olmo? Adolfo? Aqui é Miriam. O Jorge Luiz está em casa? Sim, senhorita. Está na suíte dele. Avise que preciso falar com ele, por favor. Pode entrar. Com licença, senhor Jorge. A senhorita Miriam está ao telefone. E, desculpe, mas eu já disse que o senhor está. Se quiser, eu digo que me enganei e que saiu. Não, Adolfo, eu atendo. Alô? Eu estava morrendo de saudades. Eu só liguei para convidar você para vir à minha casa. Não vá me decepcionar. Maria Mercedes, para servir-lhe a você, de minha família me encargo eu. Mi madre no os abandonou, porque mi padre jamás cumpriu. Maria Mercedes, para servir-lhe a você. Buen día mi son cambió, compró un cachito y me conoció. Valeu, moço. Obrigada. Não sei nem pra que quero ver ele. Um cara assim nunca vai dar bola pra mim mesmo. Mercedes, que cara é essa? O que foi? Nada, não. Nada. Eu nem te contei.
Ontem fui outra vez ao cinema com aquele cara do hotel. E tive que dar um fora esperto nele. Ele quis te beijar e muito mais. Safado. Que nojento. Esses caras a gente tem que tratar na dura. Porque só assim eles levam a gente a sério, Mercedes. Ah, sabe que você é muito espertinho. Mas pelo menos você tem com quem sair, com quem ir ao cinema. Você não tem porque não quer, sua boba. Se você pedir ao Tatá pra te levar, ele larga o mercadinho pra lá e sai correndo com você. Você sabe que o Tatá faz o que você quiser. Não, não, porque eu já disse que não me vendo. E o Tito, filho da zeladora? Se você quisesse, ele te levaria. Esse? Deus me livre e guarde. Aí eu acho ele um pão. Ele tem aquele corpo de atleta, aqueles braços, Nossa Senhora. Ai, ele é muito musculoso. Eu não gosto de homem assim muito grande, não. Ah, não. E qual o seu tipo de homem? O meu? Acho que o homem dos meus sonhos tem que ser educado, inteligente, fino, carinhoso, que gosta de mim demais. Muito, muito, muito. E só de mim. Tá ferrada, minha amiga. Esse tipo aí não existe. Existe sim. Só um. E já conheci. E pra quando é o convite? Pra quando você quiser. Hoje, amanhã. Pra tia Patrícia e pra mim será um prazer recebê-lo aqui, Jorge. Você vem, não vem? Tá, Miriam. Eu vou te visitar. Você tá namorando, Mercedes? Não. Ele não é meu namorado. É um amigo que eu tenho. É o que doou sangue pro Andrezinho. Claro. Só pode ser ele. É esse, sim. É ele. Por isso que você queria trabalhar aqui e não na outra rua, não é? É claro, só pra ver se eu encontro ele. Acho que ele não passa por aqui todos os dias, não é? Esse cara é rico, amiga. Tira o cavalinho da chuva. Ah, eu quero que pelo menos ele seja meu amigo. Porque ele foi super legal comigo. Muito legal mesmo. Olha, ele já comprou loteria na minha mão. Já me defendeu um dia com um caco. Doou sangue pro meu irmão. Gente, acabei de ter uma ideia pra ver ele. Qual? Eu vou dar uma festa no aniversário de 15 anos da Rosário. Eu tinha prometido isso pra ela, você lembra? Mas pra que isso? Não entendeu ainda? Olha, eu faço a festa pra Rosário. Agrado a ela. Eu faço dele o meu convidado de honra. Onde vai tão bonito, filho? Eu vou fazer uma visita. E a Dina? Eu acho que foi à igreja falar com o padre Henrique. Você sabe como sua irmã é, Carola. Posso saber quem vai visitar? É alguma moça que eu conheço? Conhece, sim. Ficou contente, não é? Sinceramente, fiquei. Fico porque você só vive se lembrando da Diana. Não é fácil esquecer a quem amei tanto, mamãe. E que moça é essa? Eu conheço? É claro que conhece. É a Miriam. E cadê o dinheiro pra gente poder fazer essa festa, Mercedes? Ah, não sei ainda, mas eu vou dar um jeito. Olha só. A gente pode começar a fazer uma lista. Não, não, não. É sim. Disso. Olha só. Podemos fazer no pátio. Com batata frita, refrigerante, muita música. Música ao vivo, Mercedes. Pra dançar e namorar. Ah, você tá viajando. Nada disso. Eu não vou conseguir arrumar tanto dinheiro assim. Tem que ser uma festa muito mais simples. Não, deixa comigo. Claro, você tem que tentar arrumar o máximo que você conseguir. E deixa o resto por minha conta. Tudo bem. Mas música ao vivo? Como? Os amigos servem pra isso mesmo, Mercedes. Tem uns caras e um conjunto lá perto de casa que são super amigos do meu pai. E eles tocam pra arrebentar. Ah, será que eles topam? Claro. O Tatá conhece um cara que canta música romântica bem à beça. Você tem que ouvir. Tá vendo? Não se preocupe, amiga. Música vamos ter até de sobra. O resto que é o X. Vamos passar a lista e depois ver quanto dinheiro vai render. Tenho certeza que todo mundo vai cooperar.
E vamos nos divertir muito. É? Aí você vai poder convidar o seu filhinho de papai, seu paquerinha. A atitude da minha mãe me deixa confusa, padre. Todo dia ela deseja a morte do primo Santiago. É um pecado terrível, filha. É verdade que o Santiago dá motivos para que a minha mãe queira a morte dele. Ele constantemente nos humilha, padre. Não, Dina, não. Não há desculpa para se desejar a morte de um semelhante. Sua mãe não tem esse direito. Só Deus sabe a nossa hora. Aquela casa é um verdadeiro inferno, padre. Eu, às vezes, até queria me revoltar contra minha mãe, mas eu não tenho coragem. Minha mãe me domina e acaba me convencendo. Me preocupo muito com ela. Eu sei que está em pecado mortal. Nunca fala comigo quando vem à missa. Bem, isso quando ela aparece. Aconselhei que viesse para a Sagrada Comunhão, mas não adiantou, ela não quis vir. Disse que cometeria um sacrilégio. Convença de vir aqui me ver. E quanto ao Santiago? Ah, esse não vem mesmo, padre. Eu é que terei de ver o Santiago. Estou bonita, tia Patti. Você sempre está? Quero ficar sozinha. Está brincando com fogo, Miriam? Eu estou louca para me queimar. Tá, tia? Quem te convém é o Estevão e não esse duro do Jorge Luiz. Chega! Já falei. Ei, ele. Deixe-nos sozinhos. Não interrompa. Não se preocupe. Mas vai se arrepender. Você chegou. O que você está fazendo aqui? As aulas no cursinho ainda não começaram? Começaram, mas eu já voltei. Uma professora faltou. Cadê o André? Tá dormindo. Você só trouxe isso pra gente? Leite, pão? Você acha pouco? Não tinha dinheiro para mais. Por favor, espera até o papai chegar. Quem sabe conseguir um emprego e traz grana pra gente. E aí eu tiro um pouco para comprar o seu queijinho e os ovos. Mas agora você tem que se contentar com pão e com leite. Olha só. Eu tenho uma surpresa para você. Eu tô preparando tudo para comemorar os seus 15 anos. Como eu prometi. Jura, maninha? Juro. A gente vai fazer a maior festa de arromba. Eu vou trazer um convidado que vai deixar muita gente com inveja. Você vai ver, vão ficar roxinhas de inveja. Quando... Maria Mercedes, Maria Mercedes, Maria Mercedes, Maria Mercedes, Maria Mercedes, Maria Mercedes, Maria. Como você acha que eu estou, Jorge? Muito bonita. Deve ter muitos admiradores. Tenho muitos. Mas só me interesso mesmo por um. Ah, é? Um que, por enquanto, está um pouco indeciso. E eu vou ter que esperar. O quê? Que ele esqueça. Eu te conheço, Miriam. Eu te amo, Jorge. Nunca deixei de te amar, apesar de tudo. Eu te amo. E vou te amar sempre. Sempre.
Não, eu não quero. Mas o que aconteceu, meu anjo? Diana. Diana. Você não é a Diana. Você não é a Diana! Não é a Diana! E quem é esse convidado, maninha? Ai, é o rapaz que doou sangue pro André. O Riquinho? É. Ai, ele é um gato. E você vai convidar ele mesmo? Claro. E eu tô apostando como ele vem. Como é que pode? Não tem dinheiro nem pra comida e vai dar uma festança. Ah, eu vou ver o que eu faço. Escolhe. Se você não quiser, a gente não faz nenhuma festa. Não, não, não. Eu prefiro passar fome, mas ter a minha festa. Então aguenta as pontas. Desculpe. O que que você tem, Jorge? Nada. Nada. Me confundiu com Diana. Deixa isso pra lá. Esquece. Eu soube que a morte da sua noiva o afetou muito. Estou vendo que é verdade. Você está doente, Jorge. Não é isso. Você tem que esquecê-la. Você tem que conseguir. E eu posso ajudar. Aí, né, quando eu parei de brincar no carrossel, fiquei tontona. Fiquei meio lelé de tanto rodar de um lado para o outro. Depois disso, eu nunca mais quis andar de novo. Sabia que eu fico super feliz de ver você rindo? Ainda mais que sou eu que te faço rir, né? Você nem parece aquele cara que brigou comigo e que eu conheci todo irritado. Você quase soltou os cachorros em mim. Fiquei morrendo de raiva. Você é a única pessoa que consegue me divertir. Acho que não se aproximou de mim por interesse, por dinheiro. Ah, não mesmo. Disso pode ter certeza. Venho porque eu gosto de conversar com você, fazer você rir. Tem mais. Você já percebeu que eu nem trago mais loteria pra vender, não é? Eu notei. Quando fica zangado, não gosto de conversar com você. Mas assim, calminho, fica até bonito. Olha, você vai melhorar. Você não é mau. É chato. Mas deve ter seus motivos. Deus sabe que você é legal. E ele vai fazer você ficar bom, Sandy. Posso chamar você de Sandy, né? Você pode me chamar como quiser. Te amo, Mercedes. Te amo. Eu acho que esse rapaz não te convém. Essa situação me aborrece. Ai, não vê que ele está obcecado pela lembrança da ex-noiva? Um dia isso vai passar. Por que me rejeita assim? Desculpe, Santiago, mas... É porque eu não amo você. Ele deixou você por ela. E se conseguir reconquistá-lo, a sombra dessa moça vai persegui-la a vida toda. Vou conseguir que ele a esqueça, tia Patty. Tenho que conseguir isso. Acho que para eu deixar um homem me beijar, eu tenho que sentir alguma coisa por ele. Quer dizer, eu não amo você. Eu gosto muito, mas é só como amiga, nada mais. Já está namorando? Não, que nada, quem dera. Está apaixonada por alguém? Por que você não me responde? Você está gostando de algum garoto? Não sei. Eu acho que sim. Me explica. É que eu estou gostando de uma pessoa, mas... Mas é que ele não sabe. E eu acho que nunca ia me dar bola mesmo. Por quê? É que ele é muito rico. Como você. Fica difícil. Como uma pessoa assim vai se ligar numa perrapada como eu? Estou gostando de você e não acredita, né? Talvez esteja. Ou talvez você queira só brincar comigo. Só curtição. Não. Não, Mercedes. Eu não sei o que aconteceu. Eu quero desprezar você, mas...
Essa amizade desinteressada me tocou profundamente. Posso confessar uma coisa? Quando não vem aqui, eu fico desesperado. Claro, você adora bater papo comigo. Preciso de você, Mercedes. Preciso muito. Tudo bem. Ainda não me ama, mas não vou descansar até conquistar seu amor. Tá falando sério? Pode ter certeza que sim. Quero dar toda a felicidade que você nunca sonhou ter. Um futuro invejável. Vai ter o que nunca teve, Mercedes. Você vai ser rica. Muito rica. Multimilionária. Esquecer você. Diana. Agora é que eu não tô entendendo mais nada. Mas vai entender no devido tempo. Só quero pedir uma coisa. Não fale nenhuma palavra disso com ninguém, entendeu? Este é um segredo meu e seu. Tá vendo? Isso não pode ser uma coisa boa. A gente tem que esconder. Não, não seja tão desconfiada. Um dia desses vai entender o porquê. Mas agora, nem uma palavra disso, tá certo? Isso fica exclusivamente entre mim e você. Mas por quê? Não quero que saibam que me apaixonei. Debochariam de mim aqui em casa e deixariam de me respeitar. Vê se me entende, tá? Tá bom. Isso, irmã tá chegando. Ela não é minha irmã. É só prima. Que antipática. Nem falou comigo. Minha família é assim mesmo. Por isso eu pedi que guardasse segredo. É, já tô entendendo. O papo tá bom, mas eu tenho que pegar no pesado. Quando eu puder, eu dou uma fugidinha e venho até aqui te ver, tá? Olha... Eu vou fazer uma festa no aniversário da minha irmã e eu quero que você vá. Você tá convidado, é casa de pobre, hein? Não gosto de festa. Ah, sai dessa. Vai ser muito legal. Eu vou pensar. Tá bom. Até outro dia. Até logo, Mercedes. E pense no que eu te disse. Sou sincero, Mercedes. Te amo muito. É verdade. Estava conversando muito calmamente com ela, mamãe. É o cúmulo, Santiago, deixar entrar aqui em casa gente dessa espécie. E no outro dia foi ela também, mamãe. Por que não me contou antes? Porque eu não dei tanta importância. O Aurélio disse que é uma vendedora de flores e loteria. Ah, gentinha, gentinha, que pobreza! Eu não sei o que há com os homens desta casa. Um doa sangue para um molequinho pobretão, irmão de uma bilheteira. O outro, perde tempo conversando com uma... Ah, o que foi, mamãe? Ah, outra bilheteira. Não. Não pode ser a mesma pessoa. Eu espero que seu irmão me atenda e nunca mais volte a se envolver com esse tipo de... gente vulgar. Se ele me amasse como Santiago disse que me ama.